Na noite de 18 de junho de 1888, maior poeta romântico de Pelotas caminhava sob o fio da navalha. Motivou o desventurado poeta a pôr em xeque a sua vida acercando-se do abismo. O amor. Francisco Lobo da Costa amava. Consumia-se de paixão, na verdade. A febre cedeu um pouco, ainda bem. Pensei que fosse... Que eu fosse morrer? Sim, afinal chegaste aqui muito mal. Deixa-me te ajudar um pouco. Devia estar na enfermaria, poeta. Vai acabar te matando desse jeito. Nada disso, gente. Nada disso. Não posso perder tempo. Preciso ver a Raquel.
hospitalizado, recuperando-se de sua última fuga, quando fora encontrado ao relento, praticamente à morte, Francisco resolveu fugir de novo. Dessa vez tinha uma meta: rever Raquel Gouveia, filha de tradicional família pelotense, por quem nutria doentia paixão. Raquel! Raquel! Sou eu, Francisco! De novo, Francisco? Preciso ver... Raquel! Sinto muito, amigo. O que houve? Ela morreu ontem. Não resistiu à maldita doença. Estás maluco, poeta? Vai fugir com esse tempo? Sim. Francisco, aqueles dias, sentia-se só e doente, vivendo num ambiente absolutamente hostil. Piorara física e psicologicamente desde que o namoro com Raquel fora proibido pelos pais da jovem. Enlouquecido, passou a viver para a poesia e para a bebida, sendo as tavernas da cidade o palco dessa loucura apaixonada. Por várias vezes foi encontrado caído ao relento e logo recolhido ao hospital, onde poucos amigos estendiam-lhe a mão. A irmã Maria era a amiga mais diligente. Francisco fugiu. Francisco iludiu a vigilância da irmã Amanda e escapou. Na gélida madrugada de 18 de junho de 1888, em pleno sono da opulenta Pelotas dos Barões do Charque, Lobo da Costa era assaltado por chacais sanguinários. O inspirado Vate, que sensibilizara os salões mais nobres, as choupanas mais humildes com sua poesia, desaparecia de forma trágica. De te contar. Agora, te vendo morto, penso que falhei.
Deveria ter te contado, sim. E não terias fugido para vê-la. Até fugirias para beber por aí. Mas acabarias voltando à enfermaria como sempre voltaste. Agora, poeta, a sociedade esquecerá de ti. Vamos usar teu nome em ruas, livros, músicas. Mas esquecerão a essência do teu ser. Sim, sabemos da existência de destinos marcados pela fatalidade. Francisco Lobo da Costa, porém, foi vítima de uma sociedade preconceituosa, que não aceitava o diferente. Não neguemos que à sua fronte luminosa havia o sinete da tragédia. Cabe aqui, porém, uma pergunta. Se tivesse ele realizado os sonhos de um jovem apaixonado, qual teria sido seu destino? A sarjeta ou a felicidade? Eis aqui uma incógnita que jamais desvelaremos.